parar, ela calma. Também essa mata aqui, esses mapas. Então a raiz danada isso aí. Você olha assim, parece que não, mas tá a raiz mais direta. Aí segura, né? Olha que doido. É só pra areal de cara. Fica em cima. Tá dormindo, é bom banho. Thank you.
Thank you.